Fala galera do Brap, Rafa por aqui. Estamos começando a partir de agora uma cobertura toda especial da quarta etapa do Campeonato Sul Mato Grossense de Velocross. O evento hoje acontece na cidade de Carapó, no Mato Grosso do Sul. E você aí é o meu convidado a acompanhar a partir de agora uma cobertura toda especial aqui na tela do Velocross. Então deixa o like, compartilha mais com os amigos. Lembrando, e bora lá que começou! Fechado. Chama-se o Felipe, hein?